Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje um vídeo muito, muito especial, galera. A Riot Games Brasil me convidou para experimentar em primeira mão a mais nova coleção de Legends of Runeterra, o Império dos Ascendentes. Estou com uma conta aqui cheia de novidades, com a coleção nova completa, alguns decks maravilhosos pra gente experimentar, né, dando ênfase aí nos campeões novos. Então eu tô muito curioso pra experimentar esses novos campeões, vou fazer alguns vídeos aí com gameplay desses decks e eu espero que vocês curtam muito. Vou aproveitar também e estrear a minha nova camiseta da Academia de Piltover, Riot Games Brasil. Um beijo no coração de vocês, queria agradecer demais por todo o apoio que vocês têm dado aos produtores de conteúdo e também o reconhecimento. Agora, sem muito falatório, vamos pro gameplay. Lembrando que a gente tá com uma conta especial com todos os cards, tá? E também lembrando que o que a gente vai jogar aqui agora ainda não é o conteúdo final, beleza? Isso aqui eu tô jogando com uma semana de antecedência da coleção ser lançada. Vocês estão vendo o vídeo hoje na data de lançamento, só que eu tô jogando uma semana antes. Então, pode ser que aconteça alguma coisa aqui que ainda não seja o final. Eles podem, obviamente, sempre pegar feedback e melhorar até o lançamento, mas espero que a maioria das coisas que a gente veja aqui sejam as coisas que a gente vá ver no jogo mesmo. Eu tenho certeza que vocês vão ficar tão hypados quanto eu estou. Então, vambora pro vídeo para testar alguns deckzinhos. Estou aqui na tela com os meus deckzinhos novos, né? Por enquanto eu tenho 5 decks, talvez eu pegue aí com a galera um pouco mais de outros decks para testar. Mas o mais importante aqui é que eu quero é realmente ver as mecânicas e os campeões novos, que eu acho que é o que mais interessa assim nesse começo de coleção. A galera sempre quer testar novos decks, novos campeões, novas mecânicas. E eu tenho aqui alguns decks que, por exemplo, estrelam aí as estrelas desses decks, a Sivir, o Jarvan, a Thalia, que eu estou empolgadíssimo para testá-la, porque eu gostei muito do level up dela, inclusive acho que é o primeiro baralho que a gente vai testar. Tem o do Renekton e também do Kindred. A galera chama de Os Kindred, né, porque, né, são aqueles personagens ali do LoL. Então vamos chamar de Os Kindred pra gente ficar igual todo mundo fala, né? Enfim. Vamos começar então de Landmarks. Eu vou escolher esse deck aqui e a gente vai dar Kiwi aí num jogo. A gente vai jogar contra algum ou alguma produtora de conteúdo aí do mundo todo. Pode ser do Brasil, pode ser da América Latina, América do Norte, Europa. Vamos dar uma olhada aqui pra ver quem a gente enfrenta ver o deck como que ele se comporta. Antes de mais nada, vamos mostrar o deck para vocês entenderem aqui qual que são as cartas novas, qual que é mais ou menos a tecnologia do deck. A gente vê que tem esse deck, ele é um deck de landmarks, então a gente vai querer ter uma estratégia voltada, né, para essas cartas que elas são uma inovação, veio aí na última coleção, né, em Targon, e agora eles estão ficando cada vez mais importantes no jogo. Nessa coleção aqui, eles estão com um foco bem grande, então esse deck da Thalia vai ter um foco bem grande em jogar os monumentos. Então eu tenho aí duas pedras esculpidas, uma carta que particularmente eu achei bem interessante, acho que vai ser uma carta que tem o potencial de ser bem forte. Monumento, tô curioso, principalmente para saber essa mecânica de contagem, ela entra em jogo, tem essa contagem 2, e aí depois que passam 2 turnos, ela faz a habilidade dela, que no caso é invocar um relógio, enfim. Servo congelado, mais um monumento. Tece pedras, mais uma cartinha nova aí, cartinha de Shurima, a nova região que tá entrando. Três irmãs, pedregurso, preservário, saltador de pedras, areia movediça, estilhaço de gelo, Lissandra. Isso aqui é muito interessante, é uma cartinha que no momento em que eu tô gravando esse vídeo ainda não tivemos o preview dela, então eu tô muito hypado pra Lissandra, pra ver como ela vai se comportar. É uma carta, uma campeã de Freljord, né? Vocês aí já devem ter visto, já devem ter analisado bastante ela pra ver se vale a pena ou não. Terra Desfiada, Vigilante do Sai, Futuro Promissor, Naturalista do Deserto, Pináculo de Sal, mais um monumento, Ravina Arruinada, olha quantos monumentos entrando nessa coleção nova, hein, guys? Inquisidor Draclorn, Sepultamento e Thalia. É isso, beleza? Então vamos lá, vamos testar esse primeiro deck, porque eu tô bastante hypado pra ele.
Achamos aí um oponente. A gente tá com nicks aí que a Riot deu pra gente, não, então não dá pra saber qual oponente nós temos. Mas nós abrimos uma mão. O nosso oponente tá de Shurima com Noxus. Então, provavelmente deve ser um deck um pouco agressivo, né? Então a gente vai tentar aí substituir cartas que entram mais para late game e deixar cartas aí mais para early game. Então eu vou deixar o TS Pedras, que ele é custo um súbito. Vejo três monumentos aleatórios de custo acessível, o que é importante para mim. Eu vou poder jogar e eu escolho um para criar na mão. Então eu vou dar o ok. Nosso oponente já mandou aí o hellozinho, né? E nós, né, como somos produtores de conteúdo aí muito educados, nós respondemos o hello do nosso oponente. Aqui eu já vou começar de. Como a gente tá com o token de ataque, ou seja, a gente tem a prioridade, eu já vou começar com preparativos ancestrais, o monumento que eu vou jogar. Vou prever, né? Então eu tô prevendo aqui três cartas. Contagem regressiva 8. Acho que eu vou pegar esse monumento aqui para poder já largar lá, logo no segundo turno e ele poder. Ter essa contagem regressiva o mais rápido possível, né? Nosso oponente já botou uma cria preciosa, não tem muito o que a gente fazer, então só passamos o jogo e aceitar o dano que a gente vai tomar agora, né? Vamos tomar esses dois de dano, não tem muito o que fazer, o ataque foi aberto. Eu vou fazer agora um outro monumento, Cervo Congelado. Ele entra com uma contagem de 8. Então eu avanço contagem regressiva de 1, ao chegar a 0, me destrua e ativa efeito a congelagem. Que é simplesmente criar um bicho 8/8 com sobrepujar. A contagem do meu primeiro já foi, então eu tô fazendo o relógio. Só que, particularmente, eu não acho que eu quero trocar esse relógio com o meu oponente. Deixa eu dar uma olhada aqui que eu tenho. Veja três monumentos aleatórios de custo acessível para você. Ok, aquela que a gente manteve na mão. Conceda menos 4, menos 0, desativa as palavras-chave, exceto palavras-chave negativas de um inimigo nessa rodada. Outra carta que eu acho que vai ser muito playable, muito jogável nessa nova expansão. Nosso oponente ele tá com pressa, não, então ele tá mandando o negocinho ali. Eu não quero bater, eu acho que eu vou jogar um pouco mais para trás nessa partida. Acho que ele tem muito mais possibilidade de evoluir. Ele vai fazer um espinho de rosa ao me invocar uma astúcia na mão, atordoando o inimigo por lento. É um 5/1, então é meio complicado, só que eu ainda posso tentar usar uma areia movediça para. Quebrar ela, né? Eu ainda acho que não vale a pena bater, porque eu não quero trocar com esse 2/1, então eu só vou passar. Na verdade, eu não precisava passar, eu poderia ter jogado o TS Pedras, eu joguei errado agora, porque eu acabo perdendo uma mana, né? Joguei errado, mas tudo bem, acontece nas piores famílias, nos piores jogadores, talvez, quem sabe. Vamos lá, vamos ver o que nosso oponente vai fazer agora. Eu vou agora mandar para ele um emote? Não, não vou mandar um emote, não vou ser bobão. Nossa, Trifariana é chata. Considera mais uma olhada nessa rodada, se tiver invocado o um monumento nessa partida, mais 3, mais 1. Então a gente pode esperar para jogar isso. Eu acho que eu vou jogar aqui agora. Pináculo de Sal, invoca o Pedregulho Ranziza, contagem 2. 4 mais monumentos, dê mais uma olhada mais forte. Joguei 2. Me invocar, cure seu Nexus em 4. Não vale a pena eu jogar isso agora, né? E esse aqui, que é a contagem 2, é a mesma coisa que esse aqui. Então eu vou jogar esse carinha aqui, porque eu tenho boas cartas na mão para fazer de feitiço súbito, né? Vê que o deck é muito focado em monumento. Ele vai fazer o atordoar inimigo. Isso vai me prejudicar pra caramba agora. E eu vou tomar muito dano, né? 5, 10, 11, 12 de dano. Eu vou dar um ok. Mas eu ainda posso me resguardar desse dano todo jogando o Areia Movediça. Vamos ver se vai valer a pena. Eu acho que não valeria muito a pena nesse turno fazer esse Areia Movediça, mas eu acho que como é muito dano que eu vou tomar, eu vou dar menos 4, menos 1 para ela e mitigar um pouco desse dano, né? Então eu vou tomar 8 e vou a 10 agora. A Sivir dele já tá subindo, né? Já tá crescendo. A Sivir, ela é uma carta que sobe de nível quando ele causa 35 ou mais de dano. Então, é um deck bastante agressivo, né? Eu vou jogar mais um. Na real, eu posso jogar esse aqui, que causa. É isso aí, eu vou jogar esse carinha aqui. E aí, eu vou recuperar 4 de vida e eu no próximo turno eu vou causar 2 de dano a tudo. Então, a mesa dele vai. Eu vou. Quebrar o board dele, eliminar o board do outro dele. Vou perder minha carta também. Mas enfim.
É o que se pode fazer, né? Tá, agora ele mandou um 6/4. Reputação, mais uma palavra nova. Ele custa 2. O que que é uma reputação? Ele ativa caso aliados tenham causado 5 ou mais de dano por golpe. Então, obviamente, ele quer botar essas cartas de custo baixo que tem a resistência baixa, mas batem muito. Então, nesse caso, ele já bateu 2 vezes, né? E aqui eu acho que eu vou desenvolver com mais esse servo aqui e só vou passar. Na volta ele vai. Essa carta vai destruir tudo, a minha vai morrer também, então acho que não tem por que eu não bater agora, já que a minha vai morrer. Aliado consigo mais golpear inimigo. Eu não tenho mais mana, então não posso fazer nada. Aqui pra mim não faz diferença, a única diferença é que eu não vou poder bater, mas. Mas é isso. Ele me deu a board dele todo. O seguidor dele mais forte tá 6/1, então tá bem frágil. E eu já tô a 4 turnos de botar um bonecão 8/8 com sobrepujar. A temática do jogo é essa. O meu oponente quer me fazer muito dano por conta dos campeões dele. Inclusive temos uma Leblanc aqui, ó. Olha que bonito. E eu quero, se você tiver um aliado consigo mais de força, abate todas as unidades com poder igual ou menor a 4. Eu acho que, não, eu não sei por que ele jogou, porque o poder do meu bicho é 7. Então, pra mim, eu acho que isso não vai fazer nenhuma diferença. Não fez nenhuma diferença nesse caso. Eu não vou jogar essa carta aqui agora, porque eu acho que não vale a pena. Vou mandar o um porinho, mas acho que eu vou jogar isso aqui para ver mais um monumento. E agora, olha só, essa carta ela pode me trazer um monumento de qualquer região, inclusive das regiões que eu não tenho no deck. Por isso a gente tem aqui a Nascente Estelar, a famosa banheirinha da Soraka. Mas eu acho que eu não quero essa carta agora. Invoque um quando aliados golpe a de dano no inimigo, efêmero. Nexo do inimigo. Ué, tá. Quando aliados atacarem, invoque um. Ou eu posso pegar o contagem regressivo e invoque o Pedregulho Ranzinza se você tiver 4 mana. Então já posso tacar essa daqui também. Inclusive, acho que é essa que eu vou tacar agora. Se bem que eu tenho outra dela na mão, né? Acho que eu vou testar esse daqui. Já que a gente tá jogando pra testar deck, pra ver como é que os decks se comportam, eu acho que eu vou jogar esse daqui agora. Cara, deck full monumentos, por incrível que pareça. É uma coisa que tinha na minha cabeça, né? De que. Foda-se, invocado mais 3, mais 1. Infelizmente, mais 3, mais 1 não faz o meu bonecão sobreviver. Eu vou dar block aqui. Talvez não seja tão bom esse block. Mas. A gente quer. Olha, a minha Thalia, cara! E aí, né, cara? Invoca uma cópia idêntica ao monumento aliado. Então eu vou fazer ela já invocando esse aqui. Vamos ver agora se ela mantém os status dele, né? Olha essa animação, que coisa linda, cara! Eu tô muito hypado pra essa campeã. Muito hypado. Eu espero que ele não tenha uma remoção com os mesmos, como é que fala? É exatamente a cópia. Em vez de eu ter invocado um servo congelado com 8 de contagem, ele tá com 3. Então são mais 3 turnos pra eu botar dois bichos 8/8 com sobrepujar. Ele provavelmente vai destruir minha Thalia. Eu não tenho essa pretensão de que essa Thalia continue viva. Mas, se ele não matar minha Thalia, ao atacar, eu causo 2 de dano ao bloqueador. Se tivesse sido abatido ou removido, eu causo 2 de dano ao Nexo. Se você tiver um monumento, faça isso mais 2 vezes. Isso é muito bizarro, muito bizarro. E eu vou tacar minha Thalia na frente, porque se ele não tiver nenhuma resposta pra ela, a pedra esculpida me salva. Nossa, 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 olha isso, cara. Thalia atacando com voleio entrelaçado, com as 2 de dano bloqueador de Thalia, se tivesse sido abatido ou removido, 2 de dano. Então eu copio isso 2 vezes, tá vendo? Então aqui o primeiro vai falhar, o segundo vai pegar e o terceiro vai pegar também, e ela vai morrer. E é vapo-vapo, meus amigos. Não tem conversa com a Thalia. Olha que campeã ousada. Aspirante a Trifaniano. Ao me invocar, eu ganho mais dano se você tiver outro aliado de Noxus. Acabou não ganhando, né, essa vantagem, esse buff.
A gente tá quase com o nosso board cheio, dois turnos para o nosso servo congelado virar e compramos a nossa segunda campeã. Ao me invocar, invoca um servo congelado, né? Cadê o servo congelado? Esse monumento, na real. E se você invocou dois ou mais aliados de custo 8 ou mais, quando subir, ela sobe de nível. Quando subir, ela cria um... Então, tipo, o que isso faz? Um aliado golpeia o inimigo mais forte e o mais fraco. Vixe. Um aliado golpeia o inimigo mais forte e o mais fraco. Ok. Vai tirar... Ué, pera! Não gostei disso, não! Eu podia ter salvo minha Thalia, mas eu achei que ele ia Tá, ok. Misplay, mas por desconhecimento. Ok, é a vida. De qualquer forma, eu vou fazer a Alessandra. Alessandra! Lá, vem a Alessandra pro jogo. Ah, não. Aí mamei. Aí eu mamei porque a minha Alessandra vai morrer. Ah, muito triste, cara. Muito triste. Minha Alessandra vai morrer. Não tem muito o que eu fazer aqui agora. Só vou passar. Eu poderia tentar salvar ela, mas ela dá mais 3, mais 1, né? Ele não puxou? Ele não puxou. Vou bloquear esse cara aqui. Ele morre, na volta eu faço um ataque aberto, já que ele não pode bloquear com a Trifariana, né? E mais um turno, meus amigos. E mais um turno dá bom pra gente. A não ser que ele tenha alguma coisa aí na mão que vai causar 7 dano no nosso deck. Eu custo... Calma aí... Reputação, custo 3. Tá, conseguiu custar 3, né? Cause 1 de dano a um inimigo aleatório ou a nexus inimigo 5 vezes. Vixe, ou ele causa 5 de dano ao nexus ou ele causa dano ao inimigo. Então eu vou usar isso aqui pra proteger minha garota. Meu Deus. Eu acho que eu nem precisava ter usado isso, porque como é 1 de dano, ela teria se protegido, né? Então, acho que eu mandei mal aqui. Eu não vou quebrar nenhum dos meus monumentos. Na real, eu poderia... jogar esse carinha agora. Eu acho que eu posso, na real. Ah, não. Causa 2 de dano... causar 2 de dano tudo, eu não vou matar a Lissandra. E ela vai evoluir, porque esses dois carinhas vão entrar. Então, eu vou fazer essa ruína aqui. Ai, eu não sei, eu tô com medo. Ele tem 2 cartas na mão ainda. Eu tô com pouca vida. Eu tô com medo de morrer pra essa pouca vida. Então eu vou fazer isso aqui logo. Pronto. É isso. Se vir, beleza. Se vir evoluída, meus amigos. A minha única vantagem aqui agora é que na volta eu terei 2 bichos 8/8. E essa civil vai perder esse escudo mágico por causa do meu... Opa! Monumento! Eu custo 0. Contagem 1, crie 2 descobertas de sorte na mão. Fortaleza... Escolha um fortalecimento entre 3 para dar ao seu aliado. Tá, ok. Ok. Vai ser agora, vai trigar. Trigou, 2 fortalecimentos. Lissandra evoluída. Eu não consigo chamar ela de Lissandra e não pensar em Cassandra. Cassandra... Quê? O meu Nexus ganhou o quê? O meu Nexus tem robusto! O quê? O quê? Início de rodada cria um estilhaço de gelo, fugaz com 0 de custo na mão. Ah lá, ele já vai dar a palavra-chave ali pra ela. Meu amigo, meu Nexus tem robusto! Ao me invocar, invoca o servo congelado. Final da contagem de qualquer um dos seus servos congelado for 4 ou menos, avance para 0. 1, 2, 3, 4, 5. O problema é que se eu jogar esse cara aqui, eu fico com a board meio estagnada. O observador. Eu custo 0 se vocês já tiverem invocado 4 aliados de custo 8 ou mais. Eu já invoquei 2, então faltam apenas 2. Não, eu vou jogar esse cara, porque aí na volta esse cara vai para 0, não é isso?
É isso. O que que esse faz? Não, não quero invocar areias. Eu vou fazer esse carinha aqui. Perdi um, mas esse daqui no final do turno já vai virar um bicho. Eita porra. Atordoa inimigo e escolho o fortalecimento. Beleza. Provavelmente ele vai atordoar um dos meus 8/8 aí. Eu vou ser obrigado a bloquear com a Alissandra. Não, ele atordoa a Alissandra. Não faz muito sentido isso pra mim. Não faz muito sentido pra mim. Mas tudo bem. Ok. Jesus Cristo amado! Ainda assim, é um 6/2. Golpe rápido. Escudo de feitiço. Tem muita palavrinha-chave. Mas sabe o que que não tem? Poder, meus amigos. Poder não tem. E eu sinto lhes dizer. Na verdade, eu sinto dizer para o meu amigo Lauren Pires 187 que ele vai tomar agora uma bela de uma pancada no Nexus e tá me devendo para outro jogo, só para avisar. E dei 21 de dano, tá me devendo para outro jogo. Cara. Ok, temos que pensar numa coisa, né, guys? Esse deck, os dois decks que a gente tá jogando, são decks aí meio que aqueles pré-montados básicos, muito focado nas mecânicas e nas regiões e campeões novos. Então, talvez ainda não sejam o deck mais assim aprimorado, não seja ainda a masterpiece do deck building. Mas eu acho que serve para vocês enxergarem o potencial dos campeões. Eu continuo hypado pra Thalia e eu queria saber a opinião de vocês. Esse foi apenas um gameplay, eu ainda tenho outros decks, como vocês viram. Eu vou gravar esses decks e vou soltar uma gameplay por dia essa semana. Então, se você curtiu esse vídeo, se você quiser ver mais gameplays como essa, se você quiser ver mais conteúdo de Legends of Runeterra aqui no canal, não se esqueça de deixar aquele likezão, se inscrever no canal e comente aí embaixo. Quero muito saber a opinião de vocês, o que vocês estão achando dessa nova coleção Império Ascendente Shurima, agora em Legends of Runeterra e Riot. Muito obrigado por essa oportunidade de produzir esse conteúdo. Vocês são maravilhosos. Eu vou ficando por aqui. Beijo no coração de vocês. Até a próxima. Valeu!